Olá, apresentamos Kion, a nova variedade de alface Batavia Primavera-Verão da Vilmorim Mikata. Kion tem cor verde média brilhante, frisado muito atrativo e base semicónica bem fechada. Com resistência completa à brémia, piolho, fusário e vírus do mosaico de alface, é uma variedade muito homogénea, compacta e vigorosa. Tem excelente relação peso-volume devido à sua precocidade, conseguindo mais peso em menos tempo. Kion é uma alface com ótima apresentação comercial, de tipologia aberta, com alta tolerância ao espigamento e muito flexível na manipulação.